E aí galera, fui vim dar uma olhada no caminhão aqui na oficina, onde o seguro deixou para consertar. O cara já tá metendo mão ali. Bebe água, viu? Bebe água, pivete. Vertical. É o Wilson. As molas tá fora do lugar por causa do guincho naquele dia lá. Os caras do guincho. Como ficou aí, ó. O capô não teve nada. Agora a gavinha. Amassou legal, né? Tu é doido. Essa carroceria vai recuperar. A gente tá querendo recuperar ela, né? Vou pegar uma nova base de troca. Parada do arro aqui. Essa é a tampa também. Ainda tem duas caixas quebradas ali, ó. Algumas peças aqui. Os pneus também é tudo novo, galera, porque é o cara que foi dar uma olhada lá no dia do acidente. Que a seguradora pergunta logo. Os pneus tá novo. Botar um careca aí. Os caras falaram que é tudo zero. Se tivesse algum careca, nem. Isso. Segura a bucha, pivete. É lindo. Já tem que ser forte, vendo na cena e voltar, né? É o quê? Não dá pra desistir, não. Não, pô. É doido, né? Pode desanimar, não. Pode não. A luta vem, mas a vitória é certa. O cara ganha experiência. Olha o carro tá amado, não fala nada. Fala nada. Em breve tá na pegada de novo. Aí eu dependendo de fora aqui é rápido. Jogou essa gabinha em cima e correu pra casa. Ele disse que era 45 dias, mas disse que ia entregar antes. Tomara, né? Meteorite novamente. Muito legal. Porque virou pro lado do carro. Foi. Virou assim. Volta e foi. Primeiro bateu aqui essa parte. Ó. Aí depois ele rodou. Agora é. Não tem como explicar, não. Entender aí, de se explicar, pô. Porque ele virou pra esse lado. E mas virou pro meu lado primeiro. É isso. Depois virou pro outro lado. Assim, foi. Foi Deus, velho, que essa parte. Aquela é massa do lado Deus aí, pô. Eu chamo espero que tu. Pô. É lindo, esse ele. A gente não danificou aqui, não. Arrancou as tampinhas de porco, tá aí. Olha.
corrida foi grande, viu, filhote? Grande mesmo. É doido. Tudo é mais. Filmar 10 minutos tá bom. Não é não? Tá filmando. Tá em 9 agora. Boa, hein? Meio desabou. Vendo aquela cena, o cara fica sem acreditar. O cara fica parado assim. Sim, né? Fica raciocínio nenhum. Sem acreditar, né? Não deu pra que aquilo foi mentira. Foi mentira. O dia todo pensando naquilo, hein? É isso aí mesmo, hein? Só vendo a cena, isso aconteceu comigo, velho. Os demais, hein? Esse ano tá de 4x4? Não, tá original. Véio. Agora a descarga com o tempo vai e afogou, tá vendo? Uhum. Tava fazendo o barulho. Ali, ó. Tá fazendo barulhão, velho. Parece que tava direto, cara. Tava? Parece que tava direto, velho. O de bronze ficou com fora, tem alguma coisa de errado naquele. Ele tem que desligar o ar, mas mamuta é claro que, ó. Esqueceu comigo, né? Não, tem que ter, não. Tá desativado. Tá desativado? Então tem que liberar o... Tirar o toque do acelerador. Acho que ele botou original de novo. Poxa, 1620 é tudo diferente, velho. Com a Vicate o cara tira a folga. É o Wilson. Pivete, essa parte acho que pegou no chão primeiro. Acho que esse lado, essa parte aqui pegou no chão primeiro, tá vendo? Nem guinfinha lá no lugar. Buscar o caminhão. Acho que ele não paga, né? Aí tem que ficar ligado nessas partes aí. O certo é botar pneu, né? Véio, os caras desmontou o caminhão porque nós veio. Parece, né? Hoje é sábado, meio-dia, né, filho? Mais ou menos. Aí, 11h50, os caras trabalhando, acho, só porque nós veio aqui no local. Saiu do lugar ali, pô, porque o cara lá do bicho. Foi o jeito de eles tirar o caminhão do lugar, tá vendo? Mas é fácil. Tem uma cuica ali que quebrou também. Pegou no ferro. Para-choque. Aí só troca só a... A lâmina, não?